Eu cheguei cedo aqui e o pessoal tá aqui com a alface. Vamos pra roça. A colheita hoje aqui é com alface com 35 dias. Bom dia, Rogério. Bom dia. Muito pedido aí de alface. Acabou, já amanheceu bastante. O bastante é desde cedo, da hora que eu cheguei aqui, ó. Cheguei aqui, era mais ou menos umas 6h15, o Rogério tava colhendo alface. Agora são 8 horas, tá colhendo alface ainda. Bastante pedido, hein, Rogério? Sim. E aqui o Taião, ó, era aquele que ele tava limpando esses dias. Veio rápido aqui, hein, Rogério? Rapaz. Tá vendendo quanto a caixa, Rogério? R$100. R$100, 64 pés. É. Olha o tamanho dos alfaces do Rogério aqui, ó. Rapaz, Rogério aqui deu uns graúdos mesmo, hein? Deu. E é novo, hein? É novo, né? 35 dias. 35 dias? É. Rapaz, 35 dias esses alfaces aqui. E 35 dias doído, hein? Porque teve dia que choveu bastante. Hoje tá fazendo uma manhã bonita aqui. Mas choveu muito esses dias aí. Rogério, tá tendo muita procura do alface aí? Bastante. Bastante, né, Rogério? Pessoal... Comecei a tirar outro aqui, ó. Tirou ontem? Ó. Esse canteiro aqui já foi. O pessoal tá procurando bastante mesmo. Tá numa época boa e pouca gente tem pra colher, né, Rogério? É. Plantado, eu tô vendo que aumentou bastante o pessoal que tá plantando. Agora pra colher ainda não. A colher daqui uns 30 dias ainda. Pesado esse pé, Rogério? Pesado, hein? Pesado, né? Pegou um quilo de alface. Quantas caixas vai tirar hoje, Rogério? Você já tirou desde cedo, né? Desde cedo. Dá 12 caixas. 12 caixas. É, tá tudo. 12 caixas de alface. Hoje tá indo pro terceiro dia que o Rogério tá colhendo as alfaces dele aqui. Ele faz um sisteminha assim, ó. Ele faz uma espécie de triagem, né, pra colher. Deixa os menores... colhe os maiores. Daqui 3, 4 dias já vão estar um pouco maior e ele colhe, mas não passa de uma semana não. Aqui, ó, foi uma carreirinha todinha pequena, ele nem mexeu. Vou passar? Valorize o agricultor. Siga nossas redes sociais @oagronosso. Tamo junto.